Na tarde desta quarta-feira, a Polícia Civil de Canarana realizou a queima de cerca de 30 quilos de entorpecentes, entre cocaína e maconha. A ação é resultado de operações realizadas nos últimos meses em parceria com a Polícia Militar, a Polícia Judiciária Civil e a Polícia Rodoviária Federal. O delegado, Flávio Leonardo, comentou sobre as ações realizadas pelas forças de segurança de Canarana. É uma ação aí de extrema importância dentro do contexto de combate e enfrentamento ao tráfico de drogas aqui na região. Esse procedimento ele conta com um rito rigoroso estabelecido por lei. A cadeia de custódia é imprescindível a observação da cadeia de custódia dentro desse procedimento. Isso para que o entorpecente ele seja devidamente registrado, manipulado e destruído. Hoje aqui estão presentes representantes do Ministério Público, da Vigilância Sanitária, a Polícia Militar, bem como a imprensa, reforçando o nosso compromisso dentro desse contexto de combate, né, e ao tráfico de drogas, bem como dar a devida transparência às nossas ações. O total de aproximadamente quantas drogas, quantos quilos foram incinerados hoje? Hoje está sendo destruído aproximadamente 30 quilos de entorpecente, né, entre pasta base de cocaína, maconha e entre outros. Esse entorpecente é fruto aí de diversas apreensões das forças de segurança pública que atuam aqui na região. Essa incineração todo esse entorpecente aí vem de várias operações. Correto. Temos aqui entorpecente, objeto aí de apreensões da Polícia Rodoviária Federal, da Polícia Militar, bem como da Polícia Judiciária Civil. E a Polícia Judiciária Civil sempre está nas investigações e nessas operações também. Com certeza, como eu acabei de falar, o enfrentamento ao tráfico de drogas ele deve ser feito com prioridade. Ele é um crime extremamente grave que acarreta não só um dano à saúde pública, bem como ele acarreta também o um aumento de diversos outros crimes, como homicídio, latrocínio, furto, roubo. Então deve ser bem priorizado o combate ao tráfico de drogas e, como eu sempre falo, o apoio da população ele é de extrema importância também para trazer maior efetividade ao nosso trabalho. Já o Major Yamada falou sobre as ações realizadas pela PM da cidade e a importância de ações como essa para combater o tráfico na região. É fundamental a Polícia Militar estar presente, nós fazemos parte desse combate a esse crime. Toda essa incineração das drogas aí requer todo um regulamento. Com certeza, ele requer todo um cuidado, ele requer um planejamento, todo um planejamento de um local, inclusive não informado previamente, né, para que nós não incorremos em possíveis alterações. Em época passada já teve outras incinerações, né? Existem vários momentos em que são incinerados, né, devido à grande quantidade que nós apreendemos na nossa região, então é importante desfazer desse material o mais rápido possível. E como o senhor vê esse processo todo que foi aprovado ontem, essa nova diretrizes e de algum tanta porcentagem de substância, vamos falar assim, a maconha? Infelizmente, Josué, às vezes elas vão se modificando, nós temos que acompanhar esse trabalho, né? Não é o que nós concordamos, mas infelizmente nós temos que acabar aceitando e trabalhar com isso. É um mal que assola a nossa sociedade, o cidadão de bem, ele sabe muito bem toda a maldade que pode incorrer o uso desse tipo de entorpecente, mas infelizmente nós temos que acompanhar o que corre, né, cotidianamente. E o serviço da Polícia Militar nas últimas horas? Permanece tranquilo. No final de semana nós cumprimos dois mandados de prisões, um deles um trabalho integrado da Polícia Militar do Estado do Pará, Polícia Militar do Estado do Mato Grosso, Batalhão de Operações Especiais nosso e a nossa inteligência, com a informação de que havia um cidadão com mandado de prisão, oriundo do Estado do Pará, e ele a princípio teria cometido um homicídio naquele estado e estava se escondendo na nossa cidade de Canarana. Logramos isso em localizá-lo e prendê-lo também. Também atendemos uma ocorrência num dos distritos do nosso município, com a informação de que havia um cidadão que estava maltratando animais, inclusive ele matou um animal, um cão. Então as vítimas nos procuraram, os proprietários desse animal. O suspeito ele foi devidamente conduzido e encaminhado para a delegacia. E agora temos as festividades aí, vem aí a queima do alho, né? E tão logo também teremos a FEICAN.
estamos caminhando para os maiores eventos do nosso município. Nosso policiamento ele vai ser reforçado sim, então a população pode ficar muito tranquila. Vai ser reforçado tanto no evento quanto no município. Então o cidadão ou cidadã que puder comparecer, faça a sua parte, né? Festeje de maneira muito tranquila, com parcimônia também, o policiamento será garantido.